Senhoras e senhores, no corner azul da cidade de Ipiranga, representando a Academia Kadustin, quero apresentar o atleta Alan Oliveira. Agora no corner vermelho, representando a Academia Gili Ribeiro, quero apresentar o atleta Luiz Espingarda. Árbitra central, Stephanie Miguel. Três rounds, os árbitros laterais pontuaram e na decisão unânime, o vencedor é...